galera, hoje estamos aqui de novo com essas lindas meninas. E hoje a gente vai fazer um desafio que vai ser... Como é o nome do desafio? Olha, eu chamo de post-it. Post-it, que nada mais é do que a gente vai pôr um negócio na nossa cabeça. E aí a outra pessoa tem que adivinhar quem que é. Se errar... Pega lá, Paula, o que a gente tem? Mostra pro pessoal. Só um pequeno balde de chantilly pra dar um banho. Nossa, maravilhoso. E vai ser o seguinte, vai ser só... brasileiro, artista, né, no caso. A pessoa vai ter 6 perguntas e a última a gente vai dar uma dica. É isso, né? É isso. É isso que foi combinado. Então é isso aí. Quem perder no final, não acontece nada. Já vai estar cheio de torta na cara. Já tá uma merda, né? Já vai estar fodido. Nossa, que bosta. Galera, ó. Primeiro você coloca o lelo. Você conhece, Vi? Conheço. Eu acho que não dá pra Será ver, mas... Será que ela vai conhecer? Será que ela sabe? Sabe, né? Sei. Essa foi a primeira que Vamos pegar... Ó, a gente vai gravar com 2 câmeras, porque aqui a gente é chique. Então a gente vai usar 2 câmeras. Uau! Bravo! Uau! Pum. Eu sou homem. Não. Eu sou loira. Não. Já foi 2. Não, Eu sou... Sou cantora? Não. Já foi 3. Eu sou atriz? Não. Não. Eu sou o quê, caramba? Você é bosta mesmo, é um lixo. Ah, eu sou... Não, relaxa, relaxa. Tô zoando. Eu sou o quê? Eu sou youtuber? Não. Ih, tem mais... É a última, hein? Ah, não! O que eu sou, caramba? É a última. Eu sou cantora. A gente vai dar uma dica. Falar uma, é... Eu sou linda. Eu não sei o que que eu sou. Vai dar um, mano. Ai, eu não sei pensar. Você tem que falar alguma coisa pra gente dar, mas a gente vai dar dica. Eu sou, não sou cantora, não sou atriz, que apresentadora. É. Também. Ai, também? É. Então a gente vai dar uma dica. Celiana. Calma, você vai chutar, você vai perder. Tá bom, vai. Fala. Dá uma dica pra ela então, Paula. Sei que foi seu nome, você dá a dica. Tá, tem a ver com um programa de culinária. Mas assim... Calma! Cuidado! Calma. Não tem mais perguntas! Calma, dela, tu tem que chutar! Não, não fala! Não falei! Não é essa! Calma, é outra! Tem que chutar agora, não tem mais pergunta, vai! Chuta que é outra! Nesse rosto que é aquela mulher que eu trabalhei com o nome dela! Não, não é! Para de dar dica, Paula, caralho! Mas que eu sou, culinária? É! 10! Ai, 9, eu sou culinária! 8! Ai, caramba, que... 7. Eu sou Ana Paula Padrão. Ana Paula Padrão culinária? É, Masterchef. Olha que você era, mano. Ai, Paula, Palmeirinha. Caramba, você tá Palmeirinha. Bom, já que foi a Paula que colocou, então ela dá a tortada na Larissa. Vai, Paula. Mas eu vou ter que esse negócio. Não, pega, põe na mão e dá na cara. Deixa eu fazer um piricote aqui. Amiga, desculpa. Ai, nossa, que delícia. Na mão. Já tô que dó! Vai, tá que dó o quê? Vai, regaça! Não, tapa na cara não, minha filha. Nossa, esse secador tá lindo! Nossa! Sou filha da puta! Vou te abraçar! Não, eu não! Ela que... Deixa eu te dar um beijinho! Ela que fez o nome, velho! Eu não fiz nada! Eu tô certa! Ah, tá. Você ficou feliz? Me ajuda! Melhorou não, né? Bom, galera, então a ordem ficou o quê? Ficou a Lari, aí tipo, agora sou eu e depois é a Paula. Então elas vão escolher um nome pra mim. Agora vai lá, você pode ir lá. Agora você escolhe, porque eu escolhi. Você sabe que você tá filmando tipo o céu, né, Larissa? Ah lá, é ele que você tem que filmar, amiga. Ah, assim, desculpa. Ó. É assim, ó. Olha o passarinho voando. Tão bonito o céu azul, gente. Acho que é assim mesmo. Dá um zoom. Zoom. Eu não sei mexer nessa. Ela é muito pitiquinha. Louca, vai dar merda. Não vou fazer essas coisas, não. Acertou. Ah, miserável. Galera, essa daqui é a palavra, então, ó. Agora pra nossa amiga Paula. Vai, Paula. Vai, fale. Posso deixar aqui? Pode chamar se quiser. Eu sou mulher? Sim. Sou cantora? Não. Apresentadora de TV? Sim. Sou loira? Não. Apresentador infantil? Não. Foi 5 já, né? A última. Pensa bem. É a última. Tem uma pinta na testa? Não. A pinta na testa foi boa, amiga. É, foi boa.
A dica é que ela... Posso falar? Pode. Tem um programa no sábado. No sábado? No sábado. Porra, facinho, velho. Nossa, ó. Não, não vou fazer pra falar. Mulher apresentadora com um programa no sábado. É. Mas se ela não é loira. Mas... Ué, tem que ser loira. Não é a Angélica, gata. Já é saca a Angélica. É. Tem pouca gente que tem programa de sábado, velho. Sim. É só você parar pra pensar. Quais os programas de sábado? Ó, 10. Calma. Bora de pensar. 9. Não. 8. 7. 6. É domingo a Eliana, meu amor. Eu não sabia. Desistiu? É? Ah, desistiu, ela já chutou? Já chutou, né? Eu também olha, chutei o negócio e errei. Patrícia foi. Eu não ia acertar. A dica não que eu ia dar. É domingo ela? Não, é sábado. Sabe não, a dica? Não, é de casa, sabe de a dica que eu ia dar pra você? Que ela é parente da poesia. Que merda, hein? Ah, eu mesmo assim eu não ia acertar. Não, segura aqui que agora é minha vez. Vini. Ah, não, vai. Só vai. Galera, agora é a hora da... Vini, não! Puta que pariu, moleque do caralho, filho da puta! Ai, vocês são muito ousados, eu fui toda bonita. Ai, tá! Ô, oh, não chegou na minha vida ainda não, caralho! Puxa. Tá linda, amiga, tá linda. Tá linda. Não, tá linda, cabelo. Tá linda. Já foi no cabelo, amiga. Ai, que puxa delícia. Vida, olha, você vai ver, vai ter vingança. Esse aqui é o nome dele. Se quiser jogar. Vai, vamos lá, gente. Eu sou homem. Sim. Caralho, que nojo. Sou cantor. Não. Uou. Apresentador? Não. Jogador? Não. Nossa, já foi quantos? Ó, 4. Não, gente, eu não sou nada. Youtuber? Não. Gente, o que eu sou, Mateus? Ó, Deus. A última. O papai que eu sou. Nossa, eu não acredito. Ó, eu não sou youtuber, não sou apresentador, não sou jogador. É. O que eu sou, velho? Então vai. Faltou uma coisa que você não falou. Ator? Isso, é. Você é... Já foi? Agora a gente precisa dar dica, que já foi a 6? Precisa dar dica. A dica? Ih! Ó, ele fez malhação. Ah, não fode, né, Laís? Todo mundo fez malhação. Não, pode parar, essa dica foi zoada. Tá bom, ele fez malhação e fez sucesso depois da malhação. Ah, puta, confusão, velho. Ué, Laís, pô, dá a dica pra você. Puta, pô, a dica que eu dei pra você foi mó boa, velho. Você me dá uma. Ele vai matar, ele foi chutar. Ah, já sei. Você vai chutar? Deixa. Gente, deixa, mas deixa. Cara, todo mundo fez malhação. Tá bom, e uma galera fez malhação e sucesso. Ele depois. Foi casado ela com uma moça bem bonita. Linda. Bem linda. Viu? Eu já ia errar, porque eu ia chutar Caio Castro, que fez malhação e fez sucesso depois. Tá. Mas ele foi casado com uma moça muito, muito bonita. Então, e a questão, quem foi casado? Não sei, velho. Ai, Vini, mundo das celebridades, ó. Como aí, meu filho? TV Fama. Quem que foi casado? Não, quem que fez malhação e foi casado, velho? Olha, vamos ver. Dion. Só Jesus na obra. Gente, que obra! Que, meu mano? Deus. Meu ela Deus! É bonita. Ah, não vai te dar mais uma dica, então você vai acertar. Mano, mas não. Caralho, chuta. Eu vou casar, eu não sei, não conheço da vida dos caras, velho. Nossa, a gente deu tudo. Ainda mais que o cara dicas. É velho. Ele fez malhação, fez sucesso depois da malhação de E foi casado com uma menina muito bonita. Foi casado, ainda. A dica é foi casado, né? Porque agora não é mais. Olha. Na primeira. Ai, que jogo delicioso! Vai. Tá, ó. Vai. 10. Chuta um. 9. Não vem nenhum 8, nome. Pra ser casado, o cara tem que ser 7, velho. Quem que foi velho? Não sei. Não é tão velho, meu filho. Pra casar, você tem que ser velho. Claro que não. Não, velho. Mas tem que ter mais tempo. Uns 20 e poucos anos, 30 e poucos. É, sim. Olha outra dica. Então, mas não vem nenhum nome na minha cabeça, velho. Eu desisto, não sei não. Quem é? Ah, quem velho. É? Vai quem tomar é? No... Nada, difícil. Ah, gente, vocês cagaram pra mim, velho. Vai lá, Larissa. Capricha. Nossa, amiga, tira isso aqui daqui. Nossa, amiga, melhor você tirar a real. Larissa, você sabe. Puta. Capricha, lá. Eu vou colocar a próxima pra Larissa, velho. Ah, danada sou eu. É você. Amiga, eu tô bonzinha com você. Vamos pôr nesse capricho. Capricha. Já tá duro igual peru de velho, cara. Você...
moço sertanejo. Olha que delícia. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Se você gostou, se você quer mais desafio, deixa like, se inscreva no canal. Não, por favor. Não, sim, sim. E pode deixar nos comentários. Não, sim, eu ganhei. Sim, ganhei. Eu perdi. Não, é. Pode deixar nos comentários outro tipo de desafio e aprenda o que vocês querem. Se vocês querem tortada, se vocês querem raspar a cabeça, pintar o cabelo, raspar a sobrancelha também. Não, não. Então deixa aí nos comentários, não esquece de deixar like. E é isso aí, galera. Don't know how.